coisas preenchido. Mas, queridos, Deus não quer isso. E Deus está falando aqui nessa noite que todas as vezes que você não escolhe, que você escolhe não pecar, que todas as vezes que você escolhe a não viver no estilo que o mundo insiste que você viva, você está dando ao Senhor uma oferta agradável, você está dando ao Senhor louvores, você está prestando a Ele um culto racional e Ele está sentando do céu. Muitas pessoas acham que dar culto ao Senhor é só quando vem na igreja. Faz aquele mover, né? Eu vou lá cultuar a Deus, vou levantar minha mão lá na igreja, eu vou cantar bem alto, eu vou gritar bem alto, e quando falar eu vou para lá e vou para cá, queridos, isso é um culto? É, mas o verdadeiro culto é aquele que nós prestamos ao Senhor desde a hora que nós levantamos até a hora de nós dormirmos, querido, com o nosso testemunho, com o nosso estilo santo de viver, com a nossa maneira correta de viver. E aí continua dizendo: não vos conformeis com este século. Não vos conformeis com este século. O que isso quer dizer? Não vos conformeis com a cultura que nós vivemos. Muita gente fala assim: ah, imagina, se eu for no supermercado, na padaria, eles entregaram para mim um troco a mais. Eu não estou nem aí, não. Por que não prestou atenção? Quem já ouviu gente falar isso? Um monte de vezes, né? Ele tinha que ter prestado atenção, não eu. Não é? Ah, mas claro que se eu puder roubar, eu vou roubar mesmo. Os deputados estão tudo roubando, não acontece nada com eles. Mas, queridos, nós não podemos nos conformar com isso. O Brasil, infelizmente, chegou ao ponto que chegou por causa do conformismo, principalmente da igreja. Quem é antigo de igreja? Quem tem mais de 30 anos de igreja aqui? Ninguém, só eu. Jesus. A Marlene está lá dentro, né? Eu nasci evangélica, queridos. Então eu, né, eu sou a mais velhinha aqui de igreja. Quando eu era criança, vou falar quando eu era pequena, porque pequena sou até hoje. Quando eu era criança, eu sempre ouvia falar: política é do diabo, televisão é do diabo. Eu cresci ouvindo isso. Quem já ouviu? Sei que você tem 30 anos de igreja, mas quem já ouviu isso? Política é do diabo. A política e a igreja não pode se envolver, porque a política não é de Deus, a política é do diabo. Eu fico com dó dessas pessoas que pronunciaram isso, porque essas pessoas não conhecem a palavra de Deus. Eu te faço uma pergunta para você: o nosso Deus, quem Ele é? Ele é o Rei dos Reis. Ele é o Rei dos Reis. Rei é o quê? Político. Um cargo político. Autoridade máxima. Sim ou não? Sim. Rei. José, ele foi o ministro, é o primeiro ministro, vamos assim dizer, eu não sei qual era, tinha rei, mas depois do rei ele era o principal no Egito. E ser ministro, ser o braço direito de um rei é o quê? Político. Um cargo político. E essas pessoas sem conhecimento sempre falaram isso, não. Política do diabo, televisão do diabo. O que o diabo fez? Ah, é? Vocês estão me entregando? Eu vou pegar. Por que que o Brasil está no ponto que está hoje, querido? Por causa da má formação do povo de Deus. Por causa disso daqui, ó. De não prestar a Deus um culto racional. De não buscar dentro da palavra de Deus qual é o melhor estilo de vida. E aí o diabo abraçou tudo isso. Falou: é meu, então eu vou pegar. Queridos, mas hoje o Senhor está nos chamando: não nos conformeis com este século, ou seja, não se conformem com essa cultura. Pode sim ter político corrupto, pode sim ter pessoas corruptas na nossa família, pessoas que não estão nem aí, mas nós seremos diferentes, porque o amor de Jesus para a nossa vida é maior de qualquer cultura, é maior de qualquer mentalidade, é maior de qualquer sociedade. É isso que nós temos que entender: não nos conformar com o que está acontecendo. Porque a gente fala muito de político, mas quando é para nós fazermos no nosso dia a dia, nós não fazemos. Jogamos papel no chão, na rua. Eu acho isso a coisa mais horrorosa do mundo. Não é verdade? Fala mal dos outros. Compra e não paga. Como sempre o pastor fala aqui, né? Compra o que não precisa para pagar com o que não tem, para mostrar para quem não gosta. Só para ter. Não, eu preciso muito ter. Não tem dinheiro, mas eu quero lá. Quero objeto, quero aquela coisa. Sabe? Por quê? Porque a sociedade está pregando isso. E a palavra, ao invés da pessoa entrar na palavra, ver o que Deus está dizendo, não, eu vou ouvir o que diz a sociedade. Eu vou ouvir o que
tendência da moda. Eu vou ouvir, queridos, para com isso. Não nos conformemos com este século. Sim, a partir do momento que nós aceitamos a Cristo, nós começamos a nadar contra a correnteza. É fato. Mas, querido, nós, a nossa esperança é Jesus na nossa vida, aqui e depois da nossa morte. Aleluia. A nossa esperança, querido, é saber que Deus está no controle da nossa vida hoje, e toda a provisão que nós precisarmos, Ele estará pronto para nos dar, e depois que nós morrermos também, a nossa alma está livre para viver com Ele na eternidade. Amém. É para isso que diz a palavra de Deus, né? E diz assim: não nos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Para quê? Para que eu preciso transformar minha mente? Para que eu preciso mudar os meus pensamentos? Para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita vontade de Deus. É nesse ponto que eu quero pegar hoje, queridos. Deus, Ele tem milagres para fazer. Quem crê? Amém. Amém. E esses milagres são para quem? Nós. Seus filhos. Amém? Mas Deus, Ele é tão inteligente, Ele é tão sábio e Ele é tão perfeito, que Ele não obriga ninguém a viver as coisas dEle. Ele não obriga ninguém a viver as suas maravilhas, mesmo que sejam maravilhas. Deus, Ele fala aqui, olha, transformar-vos pela renovação da vossa mente. Ou seja, Deus tem maravilhas para entregar para o seu povo. Mas o seu povo precisa conquistar as vidas. Como, pastora? Transformando a mente. Esses dias eu ouvi uma frase, eu infelizmente esqueci de anotar, eu vou ver se eu consigo falar para vocês, que diz assim, olha, se você quer transformar o mundo, transforme, acho que é assim, primeiro o homem. Se você quer transformar o homem, transforme primeiro o seu pensamento. E é isso que diz a palavra do Senhor. Se eu não começar a renovar a minha mente, se eu não começar a desafiar a minha mente, eu não vou experimentar o melhor de Deus. Como é isso, pastor? Explica aí, vou explicar. Quem aqui já foi pelo menos um dia na escola? Todo mundo. Todo mundo, né? Pelo menos um dia no vai, né? Tem gente que não continuou, tem gente que foi pouquinho, tem gente que já está na faculdade, tem gente que já foi, fez a graduação, mas não interessa. Por que uma pessoa vai para a escola? Aprendeu. Por que você foi para a escola? Vender. Vender. Para aprender. Aprender o quê? Que você não sabia. Óbvio, não é verdade? E o que a gente faz lá na escola? A gente vai para a escola, aprende, e aí nós renovamos a nossa mente. Por quê? Nossa, eu não sabia que A fazia uma bolinha puxando uma perninha. Agora eu sei, renovei a minha mente. Antigamente o A para mim era só um som. Agora o A já tem um desenho, então eu já sei escrever o A. Na nossa vida, no nosso dia a dia também é. No nosso emprego, na nossa vida com a nossa família. Por que as pessoas vêm para a igreja e não têm mudança de vida? Por que as pessoas vêm para a igreja e não experimentam os milagres do Senhor? Porque ficam com medo de renovar a sua mente. E sem renovação de mente, querido, nós não vamos chegar a lugar nenhum. Quer ver uma coisa? Quando você tem que fazer alguma coisa, por exemplo, você precisa trocar uma torneira. Aí você fala assim, nossa, eu nunca troquei torneira. Eu não sei trocar torneira. Como que eu vou fazer para trocar torneira? Queridos, se você simplesmente falar assim, olhar a torneira vazando e falar, não, não sei trocar torneira, e virar suas costas, a sua mente vai continuar a mesma. Você nunca trocou torneira, a torneira está vazando e ela vai continuar vazando. Mas se você falar assim, peraí, a torneira está vazando, nunca troquei torneira, mas eu quero renovar a minha mente. Você vai lá, estuda todo o projeto de como se troca uma torneira, né? Para quem sabe, ele chega lá e põe a outra e pronto. Mas para quem não sabe, tem que estudar, tem que comprar as peças e vai lá e troca. Depois que você trocou a torneira pela primeira vez, você fala assim, nossa, agora eu já sei trocar a torneira. Ou seja, você renovou a sua mente. Quando a gente morava em Barros, e nós precisamos mudar para um prédio, o apartamento ficava no 13º andar. Alto. Quem chegou aí lá sabe que é alto, chuchu, né? Mais, seja um couro. Você foi dentro do nosso apartamento? A primeira vez que eu fui para o apartamento, gente,
tinha uma sacadinha assim, né? E eu peguei, abri a porta, não consegui pôr o pé para a porta de sacada. Eu não sei vocês, mas quando eu fico com o engavetado, dá um negócio aqui lá de trás, lá do joelho aqui. Aquilo parece que sobe uma aranha ali por dentro, sei lá o quê. Gente, eu travei na porta da sacada. Olhei para lá assim. Mas aí eu falei assim, gente, não é possível que eu vou morar no apartamento, 13º andar, e vou continuar com medo de altura. Não tem cabimento. Como é que vai limpar? Né? Eu tinha que estender roupa lá naquele lugar, porque era o único lugar que batia sol. O que eu fiz? Primeiro dia, quase morri do coração, né? Fui lá, consegui. Aí depois eu comecei a andar, encostado na parede, né? Olhando lá embaixo. Até eu consegui ir lá. Aí teve um dia que eu subi na beiradinha. Aí já te perdi o medo, ela estava lá fora, né? Já estendi a roupa. Aí um dia eu peguei e debrucei assim em cima do parapeito, assim, passei, pelo amor de Deus, sai desse lugar aí. Por que que aconteceu? Eu renovei a minha mente. Eu vi que aquele medo não ia me levar a lugar algum, né? Eu não perdi totalmente o medo, porque eu tinha que ter respeito por aquilo ali. Eu ia subir, ia andar em cima, né? Fazer loucura, mas eu perdi o medo. Então eu já olhava lá embaixo, olhava perto da praça, quando tinha casamento na igreja, estava bem diferente da igreja matriz, ficava lá na noiva, coisa bonita, né? Queridos, por quê? Eu renovei a minha mente. Um outro exemplo bem interessante com isso. Foi antes de eu morar nesse apartamento, sempre tive medo de altura. A gente foi no parque no Alter hoje. Quem nunca foi, vai, viu? E se você vai pela primeira vez, me chama que eu amo com gente nova, que nunca foi. E aí, nós fomos lá. Eu fui na tarde da montanha russa. A primeira vez, eu fechei o olho e só gritava. Não vi nada, só senti um vup, vup. Desci de lá tonta. Nunca mais subo essa porcaria, eu tô ficando louca. Aí depois eu falei, o quê? O medo vai ser maior do que eu? O que eu sou? Sou uma mulher ou um saco de batata? Vamos de novo. Aí fui de novo. Aí eu já ficava assim, ó. Fechava um olho e abria outro. Fechava um pouquinho, sabe? Aí depois, até a terceira vez eu consegui de olho aberto. Foi horrível. Quase morri de medo. Gritei horrores. Mas o que eu fiz? Eu renovei a minha mente. Não tenho mais medo da montanha russa. Não tenho mais esse medo, esse pavor da altura. Queridos, por que eu estou dizendo isso para você? Que se você ficar paralisado naquilo que você acha que sabe ou não sabe, que se você ficar paralisado nos seus temores, aí se eu for bater na porta de emprego e eles falarem não para mim, e aí se eu começar a trabalhar, eu não tenho conta de trabalhar. Queridos, se você nunca começar, se você nunca se desafiar, você não vai renovar a sua mente. E Deus tem prosperidade para a sua vida. Deus tem grandes portas abertas para você. Deus tem promoção para você, querido, para nós. Deus tem o melhor para nós. Mas se nós não renovarmos a nossa mente, não tem como Deus fazer. Quem está me entendendo? Amém. Amém, queridos. Nós precisamos aprender a nos desafiarmos. Nós precisamos aprender, querido, a gostar de aprender. A gostar de renovar a nossa mente, a experimentar o novo de Deus. Tem pessoas que não recebem o Espírito Santo por medo, fica preso, mas se querido, mergulhe na presença de Deus. A Bíblia diz que se nós pedirmos um pão para Deus, Deus não dará para nós uma cobra, um escorpião. Deus sabe que Ele vai nos dar. E se você começar a abrir sua mente e falar, Deus, eu quero experimentar o Seu novo, me dá coragem, Deus. Eu sei que vai ser difícil, mas eu vou conseguir, que o Senhor está no controle de tudo. Querida, a tua vida vai começar a mudar. Amém. Amém? A sua vida vai começar a mudar. Tem gente que sofre traumas e fica paralisado. Fica parado no medo do trauma de novo. Quando eu fui tirar minha carteira de motorista, no dia do meu aniversário, foi bem nos dias, não foi exatamente no dia, mas nos dias do meu aniversário eu fui fazer a primeira prova de rua. Falei, vai ser meu presente de aniversário. Foi também. Fui lá e está reprovado. Não tem problema não. Mês que vem tem outro. Fui lá, remarquei já, né? Aqui eu não sei, mas aí a Android é complicado remarcar, que tem pouca autoescola, muita gente, aí fui lá e remarquei. Dezembro reprovei, janeiro reprovei. E aí, o pastor falou assim, vamos dar uma volta, deixa eu ver o que você está sabendo. Ele não está sabendo quase nada que tinha que fazer. Ele falou assim, teu instrutor não está te ensinando direito. Você não está sabendo fazer o básico, você não vai conseguir passar. Não tem problema não, vamos lá, fazendo aula. Aí reprovei de novo, três vezes, falei, não é possível. E eu insistindo no
quero mudar de estrutura porque não está dando certo. Depois de três, reclamar três vezes, né? Olha que tema. Muita gente fica desse jeito, queridos. Não renova a mente, não abre a cabeça. Está vendo que o negócio está dando errado, está insistindo. Está vendo que o negócio não está dando certo, não é para sempre, está lá insistindo. Muita gente faz isso no relacionamento. Apanha, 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 mas continua lá. Você não sabe por que Deus está falando isso, né? Deus deve ter algo para a sua vida. E aí, queridos, na quarta vez, aí troquei de instrutor, vi que realmente eu não estava aprendendo o que era necessário. Para a quarta vez, só que eu não desisti. Eu fui em dezembro, janeiro, fevereiro e março, tirei minha carteira de motorista, glória a Deus. Amém, queridos? Foram quatro vezes, mas por que teimosia minha? Eu fiquei presa com medo, mas se eu trocar de instrutor, eu não renovei a minha mente. Querido, renove a sua mente. Deus tem coisas maravilhosas para você. Pastor, eu tenho um sonho de fazer a faculdade, mas faz 25 anos que eu parei de estudar. Tem problema não, queridos. Vai lá, Deus vai te dar inteligência, Deus vai te dar sabedoria e você vai se considerar o melhor aluno da sua sala, pelo seu esforço, pela sua fé e pela sua vontade. Deus está despertando o seu povo para o novo, querido. Amém ou não amém? Amém. Posso contar de quando você foi para o seminário comigo? Querido, pastor, deixa eu só tomar uma aguinha aqui. Gente, é muito interessante que as pessoas olham pra gente e acham que é tudo muito fácil. Porque a gente vem aqui, a gente não sobe aqui pra contar desgraça. A gente não sobe aqui pra ficar contando as lamúrias da vida, só que a gente tem. Né? Só que a gente não é pra falar de coisa triste, a gente tá aqui pra levantar o seu ânimo, pra ministrar fé na sua vida. Mas nós temos muita coisa que nós precisamos enfrentar esse versículo, que ele é todo dia, né? E aí, o que que aconteceu? Eu comecei a fazer a faculdade de teologia em Mogi Guaçu. E aí eu fui durante 6 meses, acho que foi 6 meses que eu fui primeiro, né? Eu fui lá sozinha, indo todo sábado, ia e voltava. Mas eu falei assim, mas não é certo, eu quero que meu marido esteja comigo. Eu falava, vamos fazer a faculdade. Eu falei, de jeito nenhum, capaz mesmo. Tô fora. Hã? Tô fora. Tô fora. Eu falo, por quê? Fazia muito tempo que eu não tinha parado de estudar. Muito tempo. Além de não ter estudado tanto assim, né? E aí, eu falo, vamos, você dá conta, eu te ajudo. Não vou de jeito nenhum. Eu falei, vamos. Aí, tudo bem. Fiz 6 meses, tranquei minha matrícula. Eu falei, também não vou. Só vou voltar o dia que você for comigo. Aí fiquei 6 meses lá, orando, pedindo pra Deus, orando, tentando falar com ele. Aí quando chegou em janeiro do outro ano, né, a matrícula, falei, vamos, aí consegui convencê-lo a fazer a matrícula. Aí no dia de ir na primeira aula, gente, se esse homem tremer e suar dentro do carro. Não, é muito interessante falar isso. Ele suava, mas suava de pingar, de medo. Aí o que eu fiz? Eu voltei. No primeiro dia de aula de novo, eu já tinha feito 6 meses, essas matérias já tinha eliminado, só que eu voltei primeiro, no mesmo dia de curso de novo, como se estivesse iniciando de novo, para poder ajudar, para ficar junto com ele, né? E aí, fiz de novo 6 meses das matérias que eu já tinha feito, mas não tinha problema, eu estava lá para ajudar, mas o primeiro dia ele suava tanto, ele tremia tanto, eu falei assim, eu vou ter um infarto dentro do carro, não é possível. E aí, depois que ele começou aí, os primeiros dias, aí foi se soltando, foi conhecendo os pastores, os professores, foi se soltando. Quando chegou na prova, falei, vai morrer o homem, o que que eu fiz? Eu quis incentivar a crescer, mas acho que eu estou matando, vou matar ele no coração. Apavorado. Mas falei, não, vamos se sentar, vamos estudar. Eu já tinha feito 6 meses, então eu já conhecia os professores, conhecia o dia que eles davam prova. Falei, vamos estudar juntos, estudava junto. Quando dava, a gente fazia prova em dupla, trabalho em dupla, o professor deixava, né? Aí eu ia ajudando. Por que que eu estou contando isso para vocês? Depois foi uma delícia. No final, a gente passou por uma nota boa, eu e ele, né? Infelizmente, tivemos que parar, porque aí mudou, o Daniel veio, foi muito mais corrido, reunião. Enfim, claro, muito puxado por causa dos trabalhos. Mas, querido, o que que ele fez? Ele renovou a mente dele. Foi muito difícil renovar a mente. Quem fica muito tempo parado no estudo, ou no emprego só, não é? Ou no problema só, a pessoa ela tende a ficar presa naquilo, fica petrificado, tem sonho, tem desejo, mas fica ali preso. Hoje Deus está falando para você, renove a sua mente, renove a sua mente, tenha coragem de viver no novo,
Eu vou te honrar, eu vou te levar a lugares altos, eu vou te mostrar coisas que você ainda não viu. É o que Deus está falando para você nessa noite. Deus quer que você experimente os seus milagres. Deus quer, querido, que nós vivamos a boa, agradável, perfeita vontade do Senhor em nossas vidas. Quando Deus te chamou para vir para a igreja, Ele não te chamou apenas para curar você. Ele não te chamou apenas para você receber a salvação. É claro que isso é tudo. É claro que sem a salvação nós não somos nada. Mas não é só isso. Tem gente que fala assim: ah, quando eu for para o céu, aí eu vou viver lá no céu todas as bênçãos de Deus. Quem falou que é para viver lá no céu as bênçãos do Senhor? As bênçãos que o Senhor tem, as riquezas que o Senhor tem, é para nós comermos aqui nessa terra. Porque Ele diz: aquele que ouve as minhas palavras, aquele que ouve e escuta as minhas palavras, comerá o melhor dessa terra. Ou seja, se você ousar mudar a sua mente, mudar aquilo que impregnar na sua mente, o melhor de Deus vai chegar na sua vida. Amém. Então não se apavore, querido, se a parte de emprego fechar para você. Não se apavore se de repente você olhar assim: agora acabou meu mundo, ficar doente, acabou meu mundo. Não, não acabou não. Sabe por quê? Todas as coisas colaboram para o bem daqueles que amam o Senhor. E se você está aqui nessa noite, eu sei porque você ama o Senhor. Porque eu saí de casa nesse friozinho para vir para a igreja, tem que amar esse Senhor de verdade. Né, queridos? Se você ama a Deus, todas as coisas vão colaborar para o seu bem. Amém? Segundo o propósito do Senhor, Deus tem um novo para entregar para você. Deus tem um novo para entregar para nós. Eu estou lendo a Bíblia, na leitura anual, e eu estou no livro de Êxodo. E é tão interessante, o livro de Êxodo diz que quando Deus chamou Moisés para libertar o povo do Egito, e aí foram as 9 pragas, né? E Deus falou: eu vou endurecer o coração de Faraó. Que Deus tinha um propósito, o maior propósito de Deus era mostrar para o povo quem Ele era Deus e derrubar os deuses do Egito. E aí na 10ª praga, Deus fala: olha, eu vou matar os primogênitos. Mandou o povo se preparar o cordeiro, preparar as vestes, preparar tudo para sair de viagem. Mas antes disso, Deus falou para o povo, para Moisés assim: Moisés, fala para o povo ir para os seus vizinhos e pedir a eles objetos de prata e de ouro e muitas roupas. E aí Deus deu essa orientação para o povo, e no final o povo já não aguentava mais sofrer tanta praga. O povo do Egito, os egípcios, já não aguentavam viver tanta praga, que eles começaram a entregar tudo de bem, tudo de bom que eles tinham, couro, tudo que era de riqueza, entregou para o povo de Israel. E o povo de Israel saiu do Egito extremamente rico. O povo tinha muito recurso, porque de escravo, olha que interessante, queridos, Deus está falando algo aí. De escravos, eles saíram dali, né, para peregrinar no deserto, mas cheio de recursos financeiros. Ou seja, Deus tirou do ímpio e entregou para o justo. Deus tirou daquele povo ímpio e pagão para entregar para o seu povo toda a riqueza. Querido, nesse reboliço que está acontecendo no país, nós estamos vivendo uma recessão. Inclusive a igreja, infelizmente, está passando por esse momento de recessão, mas será por pouco tempo. Porque Deus, querido, nessa mudança, escuta o que eu estou te falando, é a nova sua palavra. Nessa mudança, o Senhor vai começar a transferir riquezas do ímpio para o povo dele. O Senhor vai começar a transferir recursos do ímpio para o seu povo. Sabe por quê? Aquele que é corrupto, desde o maior até o menor, até o teu vizinho lá, toda potestade de corrupção vai cair por terra em nome de Jesus. Os empresários vão começar a procurar você por causa da sua honestidade, por causa do seu estilo de vida. Você vai ser escolhido para os melhores cargos dessa nação. Você vai ser escolhido porque Deus já escolheu você. Por isso Deus está falando: abra a sua mente, renove a sua mente. Se você está para fazer algum curso, vá fazer esse curso, porque você vai precisar dele. Amém, queridos? Deus vai cumprir a sua palavra. E a mesma coisa que Ele fez naquele povo, lá no Egito, Ele vai fazer com o povo dele aqui no Brasil. E eu não posso essa palavra em nome do Senhor Jesus. A miséria vai cair por terra. Aquilo que nos foi roubado vai ter que ser devolvido, porque nós somos filhos do Rei. E
E nós somos filhos de Deus. Nós temos direito, nós temos herança. Amém, queridos? Se você toma a posse dessa palavra, pega essa palavra, coloque aí na sua cabeça, no seu coração. Comece a agradecer a Deus, querido. Fala: Deus, eu creio na tua palavra. Deus, eu quero força e coragem para renovar a minha mente. Deus, eu quero viver tudo aquilo que o Senhor tem sonhado para mim. Eu quero experimentar, Senhor Deus, as tuas promessas na minha vida, para que o mundo possa ver de novo a diferença daquele que serve para aquele que não serve, Senhor. Eu creio na tua palavra e eu sei que o Senhor vela para cumprir. Eu dou posse em nome de Jesus. Amém, queridos? Amém ou não? Amém. Então, tudo isso que está acontecendo no nosso país tem um propósito de Deus. Mas o povo dele não pode ser pego dormindo. Você não pode ser pego dormindo, querido. Deus vai fazer. Deus vai contar comigo e com você. Mas nós precisamos renovar a nossa mente para que as promessas do Senhor alcancem nossas vidas. A palavra, o pastor sempre tem uma palavra que ele fala assim: ó, oportunidade é o cavalo selado. Passou seladinho na tua frente. Você não pega? Outro pega. Não durma. Não durma. Deus está preparando oportunidades para você, em nome de Jesus. Amém, queridos? Fique de pé no seu lugar. Nossa igreja hoje, com o nosso coração grato, porque nós cremos que o Senhor é o Criador de todas as coisas. E como diz a tua palavra, Deus, que nenhuma folha de uma árvore pode cair no chão sem que o Senhor primeiro autorize. É tão lindo ouvir isso, ó Deus, que nós estamos no outono e nós saímos pela rua e vemos tantas folhas caindo pelas ruas. Senhor, nós sabemos que o Senhor está no controle de todas as coisas. Dá-nos sabedoria. Aleluia. Dá-nos coragem e entendimento, ó Deus. Para que possamos nos alinhar contigo em todos os sentidos. Para que possamos, ó Deus, ser realmente um instrumento nas suas mãos. No livro de Malaquias, capítulo 3, verso 10 em diante, diz que haverá um terrível e um mau dia, mas que aqueles que estão escritos no teu livro, ó Deus, serão abençoados, serão poupados. E nessa noite nós queremos, ó Deus, alinhar o nosso coração contigo. Se houver alguma pessoa no nosso meio, ó Deus, que porventura se desviou dos seus caminhos, que se entregou às obras da carne, se entregou, Senhor Deus, à corrupção desse mundo, as festas, ó Pai, mundanas, essas festas que são direcionadas pelo diabo, Deus, em nome de Jesus, eu peço perdão, ó Pai, por essas vidas. Se houver no nosso meio pessoas, ó Deus, que duvidaram do teu poder, que duvidaram, Senhor Deus, dos teus milagres, da sua soberania, eu também peço perdão, ó Pai, como autoridade dessa igreja, e peço, lava cada um de nós com o teu sangue, ó Deus. Querido, cubra a sua cabeça, coloque a mão no seu coração, comece a oferecer a sua vida como altar vivo ao Senhor. Comece a oferecer a sua vida, a sua história. Quantas vezes você pensou em desistir? Porque você era um ímpio, da impressão que está prosperando e você não. O Senhor está dizendo que está chegando o seu tempo. Mas para isso nós precisamos alinhar o nosso coração e dar a Ele o nosso culto racional. Então, alinhe-se com o Senhor neste momento. Fale com o teu Deus neste momento, querido. Peça perdão se for necessário. Peça misericórdia e graça, Senhor. Ele está aqui nessa noite para purificar a sua vida. Hoje Ele não está aqui como juiz. Ele não quer te condenar. Hoje Ele está aqui, querido, como Salvador. Hoje Ele está aqui como um amigo, como aquele que quer te orientar e te abençoar. Oh, Santo, em nome de Jesus. Fale com teu Deus, alinhe seu coração. Aleluia. Mas pra dizer que tu és o Senhor.
Queremos, Deus, continuar, Deus, orando por esta nação. Porque nós sabemos, Deus, que é o propósito em todas as coisas. Senhor, guarda o nosso coração para não vir falar mal dos acontecimentos. Mas que em vez de falar mal, que nós possamos orar por este país. Em nome de Jesus, com as suas mãos lá em cima. Que a graça consoladora do Espírito Santo, a comunhão do nosso amado Senhor Jesus e o amor de Deus Pai seja sobre a nossa vida, sobre a vida da igreja, agora e para todos sempre. Amém. Dê um aplauso em glória ao Senhor.